Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês uma zoeira aqui que a gente vai fazer no Need for Speed, beleza? Aqui temos 6 Buicks, né? GNX aqui, cabuloso, pesadão, 4 cilindros turbo, né, PH? Daquele jeito. Mano, Daquele jeito. O Léo tá dando uma voltinha com o pessoal que tá aqui no... que tá aqui na sessão, tá ligado? Porque ele tá sem dinheiro. Os emocionados. E a gente vai, mano, fazer uma enquete com vocês aqui de qual Buick tá mais bonito. Show de bola? Vamos lá, então. Primeiro, vamos mostrar aqui o do PH. Eita, eu não consigo mostrar o do PH. Consigo. Aqui, ó. Primeiro tá o do PH aqui, pesadão, daquele jeito. Ó, bonitão. Pera aí que eu ainda tô me habituando com os controles aqui do... do Need for Speed. Vem pra frente aí. Vamos mostrar pra galera. Aí, ó, galera. Esse aqui é um Buick, assim, com as rodas potentes, né, e tudo, ó. Para aí, para um pouquinho pra galera ver isso. Olha só pra você ver. Ele colocou um aerofóliozinho. Ah, tá bonito, tá maneiro. Tá com os pneus slick, tá ligado? Pesado. Pode vir pro outro lado. Vem pro outro lado aqui. Para do outro lado. Beleza. Agora que eu pedi ele pra parar do outro lado, ele para do lado aqui. Ô, velho. Ô, meu Deus do céu, Berg. Para do outro lado. Você já foi selecionado. Temos aqui o Lucas. Chega aí, Lucas. Dá uma voltinha aqui pra galera. Olha! O bicho ligou já levantando. Ele veio de Tiki Hicks, mano. É isso mesmo. Ó, Tiki Hicks, bonitão. Olha aí pra vocês verem. Cabulosamente lendo. Coisa maravilhosa. Ó, borrachão. Ó, mostrou. Mostrou potência. Mostrou que tem potência, Tiki Hicks. Show de bola, Tiki Hicks. Ó, a frente. Os olhinhos, tudo bacana. Aquele olhinho do mal. Show de bola. Pode vir pro outro lado. Aquele modelo. Vai lá pro lado. É, não era pra esse lado aí não, era do lado de cá, né, gente? É o lado que não tem carro nenhum. Obrigado. E aí eu vou ter que mostrar vocês de novo. Entendeu, PH? Vamos lá. Arthur, chega aí, Arthur. Vou mostrar pra você aí, Arthur. Ó, oh, PH. Ó, oh, o Arthur também, suspensão, pá. Levanta a suspensão, coisa maravilhosa. Ó, oh, olha, mostrando o ar, a suspensão zona A. Tá bonito demais, colocou um uso filme aqui nos farol traseiro. Não quis optar por como é que fala? Não quis optar por aerofólio. Colocou uns canos de descarga bem bacana. Tal, bacana, beleza. Tem um design parecido com o do outro ali, mas tá valendo, né? Temos aqui uma rodinha também parecida com o outro carro que temos aqui. Mas tá bacana também. Tá bonito. Tá feio não. Dá uma levantadinha na suspensão de novo aí pra galera ver. Eita, Berg, para aí do outro lado aí, meu amigo, para do outro lado aí. Vamos aqui, então, para o próximo, Xandó, que tá com o carro do De Volta para o Futuro. Esse carro dele tá muito a cara pro De Volta para o Futuro. Colocou um backfire azul, mostra o backfire aí de novo. Eita, Berg, olha isso. Backfirezão azul, optou com aquele aerofóliozinho... chavosidade, colocou uma pintura de Drift Works, parece que o carro tá pra drift, né? Suspensãozinha, pá, rodinha menorzinha e tudo pra dar uma aderência daquele modelo, colocou uma saia na frente, uma saia na lateral, mas manteve a original aqui na frente, legal. Show de bola. Para lá, Xandão! Mano, o Fred também tá aqui com o seu Buick, praticamente todo original. Opa, tem um foguinho vermelho ali, esquisito. Um arranhadinho na lataria, não sei o que que aconteceu, tá ligado? Tem alguns probleminhas aqui no carro pra resolver, tá ligado? Mas o carro tá com um aspecto bem original. Colocou aqui, deixou o cano de descarga original, né, e tudo. Preservou ele no black, all black, tá ligado? Tá no all black, tá bonitão. Top demais. Agora eu vou mostrar o meu, né? É, agora eu tenho que mostrar o meu. Aqui, ó, galera. O meu é esse aqui que vocês estão vendo. É, tá rebaixadão também, só que o meu não tá na A. O meu não tá na A, não, tá? O meu tá na fixa, tá ligado? Vou dar uma voltinha pra vocês verem aqui, ó. Eu coloquei esse aerofóliozinho aqui, tá vendo? Coloquei um adesivo da Low Cars ali também, pesadão.
um trem de raio aqui, mano. Não sei. Eu achei a skin bonita, tá ligado? E resolvi colocar as rodas douradas pra combinar com o raio. Eu acho que ficou bonito, mano. Deixa nos comentários aí o que, que vocês acham. Vidrão claro, que eu gosto de vidro clarinho pra mostrar o interior magnífico que tem, tá ligado? Ah, moleque. Vamos lá. Deixa eu mostrar pra vocês verem, ó. Vou mostrar pra vocês verem, ó. O meu eu vou ligar, ó. Aí, eu liguei o meu. O meu continua com o backfire. O backfire original, ó. Eita, bag. Backfire original, tá ligado? É. Temos aqui a suspensão também que tá na fixa. Ele não levanta igual o do Arthur. Chega aí, Arthur. Olha lá, ó, o Arthur levanta. Ó, o meu tá na fixa, tá ligado? Para aqui do meu lado pra galera ver o tamanho, tá vendo? O meu tá bem fixa mesmo. Eu bem podia ter botado adesivo na fixa aqui, mas como é um concurso de beleza, eu não quis colocar, tá ligado? Eu não quis colocar. Então, mano, deixa nos comentários aí qual carro você achou mais bonito. Qual Buick aí tá o mais bonito? É o meu? É o do Arthur, que tá aqui do meu lado? É o do Lucas, que é o Tic Hicks? É o PH, que tá ali com carro bonitão? É o Shadow, né? O Fred também tá cabuloso, o Fred tá all black, tá ligado? Deixa aí o seu primeiro, segundo e terceiro lugar. Show de bola? Vamos dar uma voltinha, que aqui nós paramos aqui no posto, tá ligado? De gasoline, sim. Posto de gasoline. E, mano, o Need for Speed não para de chover, tá ligado? Ele não para de chover, não. Ele fala assim, não quero saber, não. Ó, só os pipocos. Só os pipocos, velho. Caramba, como é que tá esse carro aí? Tá tudo tunado? Ah, um pouquinho. Então bora dar uma. Dá uma esticada aí na minha frente aí. Vai embora. O meu é rebaixado, tá ligado? Um pouquinho pega mesmo. Nossa senhora, velho. Como é que esses caras tá. Eita! Nossa senhora, que foi isso aí, velho? E eu catetei no acidente aqui, pô. Que legal, pronto. Ganhamos o troféu joinha. Vambora, tô indo embora. Bateram na van ali, eu não tive tempo de frear. Não teve tempo de frear. Vamos fazer um arrancadão nos dois aqui. Vamos arrancar, fazer um arrancadão com eles aqui pra ver qual que tá mais potente. Bora. Vai ser um racha clandestino. Mas vamos pegar essa descida aqui todinha. Quem bater, bateu. Até lá no posto, tá? Vai alinhar, não? Vai alinhar. É agora. Ó. Ali um. Eita porra, vai bater no meu carro mesmo, é? Aqui, ó. Ali um bumbum nessa linha aqui, ó. Aí. Opa. Estão preparados com racha? Olha, velho. Nossa, mano. Pensa uns carros que tá pipocando, velho. É uma batida. Tão preparado? Vamos lá então, hein. Conta aí, Léo. Ó, o Léo chegou. Conta aí, Léo. É que eu tava me livrando dos caras. Ó, tem alguém lá na frente lá, ó. O PH tá mais pra frente. Sujo. Meu Deus. Pega a vantagem. Eu tô na chama da lenha. Aê. Um, dois, três. Ah, não, tô batendo pra caralho. Ah, velho. Pronto, a criaturinha já chegou aqui. A criaturinha chegou aí. Ah, velho, eu sou piloto demais, rapaz. Mano, eu tava lado a lado com o Marco, mas se eu tivesse batido, me atrapalhado. Cheguei, né, pai? Cheguei, né? Entendeu o que fazer? Entendeu? Ô, o Tic Hicks tava andando, né? Porque o Tic Hicks é um carro de Nascar, né, velho? É, mas assim, é eu, né, pai? Quem ganhou? Ai, quem ganhou? O rebaixadão aqui da quebrada, tá ligado? Rapaziada. Eu cheguei junto com o PH. Ó, deixa nos comentários aí qual é o carro mais bonito de todos eles, beleza? Lembrando a vocês que o canal do PH tá na descrição aí, vou rumo a 1K com ele. O Léo também, mano, tá quase chegando a 1000 seguidores. Conto com vocês pra ajudar eles, beleza? E, mano, tamo aí. Deixa aí nos comentários qual que são os carros mais bonitos aí. Qual é o carro mais bonito que você achou aqui do rolê? Show de bola?
E aqui não é nóis, filho. Eu tô com um raiozinho do Cachau aqui, ó. Valeu! Fiquem com Deus e fui!